destaca as principais notícias deste momento. Salvador, bom dia. Bom dia, Léo. Bom dia, Nilden. E a gente começa direto da redação falando de futebol. Aconteceu nesse final de semana a 34ª rodada do Campeonato Brasileiro. Os resultados foram os seguintes: Internacional 1.3-0, Paraná 2, Avaí 1, Corinthians 2, Curitiba 1, Fluminense 2, Chapecoense 3. No domingo nós tivemos o Cruzeiro batendo de virada em cima do São Paulo 2-1. O Palmeiras perdeu para o Vasco por 2-0. O Atlético Mineiro perdeu para o Atlético 1-0.